Olá, meus queridos, minhas queridas do canal, bem-vinda a mais uma mansão mobiliada, decorada aqui no condomínio Velas da Marina. Olha só, gente, acabei de entrar nela aqui, olha só o pé direito e esse lustre fora do normal. Bacana, né? Vou fazer uma panorâmica aqui dessa parte aqui da sala. Ali nós temos a lareira, a gás ecológica. Olha só que linda. Show, né, gente? Vamos visitá-la? Vamos fazer um tour por ela? Vem comigo então, vamos lá. Olha só, então aqui a gente viu então a sala de estar, uma bela sala de estar com lareira, com pé direito alto. Lareira, gente, diferenciada. Lá atrás, lá, ó, é vidro. Show, né? Só para os vizinhos ver quando você botar fogo na lareira. Tô brincando. Gente, olha só de novo esse lustre, esse pé direito e os detalhes da iluminação. Gente, essa casa aqui de noite é uma maravilha. Lindíssima, lindíssima, lindíssima. Ela está com um ótimo preço. Não sei se eu vou conseguir gravar esse vídeo de noite, porque acho que a casa vai vender essa semana, já tem visita agendada até. E olha só, vamos continuar então o nosso tour aqui. Vamos lá? Antes de mostrar aquela parte ali, eu quero te mostrar o lavabo e a suíte térrea aqui que a gente tem. Então, esse aqui é o lavabo, todo a cuba de inermarquina, né? Aqui então é a nossa suíte térrea, ou a suíte do vovô, a famosa suíte do vovô, né? Prontinha, mobiliadinha. Né? Aqui uns nichos no guarda-roupa, né? Umas plantinhas. Olha só o tamanho do guarda-roupa. E temos um detalhe aqui nesse guarda-roupa, meu querido. Uma televisão, isso mesmo, uma televisão aqui atrás do guarda-roupa, que você pode estar vendo com o guarda-roupa fechado. Funciona legal. Aqui então o banheiro dessa primeira suíte. Dá uma olhada, bem bonito. Olha só que bacana aquele nicho ali, ó. Show, né? Olha só os móveis aqui, gente. Essa casa foi pensada nos mínimos detalhes para você. Vem comigo conhecer mais. Olha só. Agora eu quero te mostrar a parte aqui da cozinha, do espaço gourmet, né? Olha só que bacana, gente. Eu peguei o controle aqui, tá na minha mão, e eu vou abrir as cortinas então da casa. Vamos lá? Abrindo então a cortina aqui para área de lazer, a veneziana. Então aqui, enquanto abre, eu vou te mostrar. Aqui então é a sala de jantar. Temos esse lustre aqui, que é parecido com alguma coisa que eu não vou dizer, que como é que termina com 19, mas tudo bem. Olha só, gente, a casa é um espetáculo, linda demais. Toda clean, toda branquinha, toda combinando. Gente, olha o piso dessa casa, olha que detalhe interessante. Linda, né? Aqui então a nossa cozinha com uma ilha, mais um balcão aqui americano, né? Um passaprato, linda demais. Olha só, gente, que detalhe, decoração legal, ó. Garrafão para você encher de chope. Aqui, então, olha quanto espaço a gente tem aqui. Olha, uma, duas, três gavetas, mais dois armários, mais essa ilha aqui com bastante espaço. Dá uma olhada aqui. Além disso, meu querido, temos aquele espaço ali embaixo da pia, mais esse espaço aqui embaixo da ilha, grande, né? Mais aquele armário, a nossa torre quente está ali, mais armários ali, armários aqui, lá a nossa lava-louça, aqui a nossa geladeira. Aqui, gente, ó, a nossa área de serviço, dá uma olhada. O Junker, máquina de lavar, armários, tudo prontinho aqui, prontinho, esperando o proprietário. Aqui a gente tem uma dispensazinha, tá, gente? Ó, meio bagunçado ali, uma dispensazinha. E olha só, vamos visitar o pátio ali dos fundos. Ali nós temos uma bela área de lazer com uma piscina de concreto. Deixa eu abrir aqui para você ter uma ideia. Ó, acabamos de acessar aqui então a parte dos fundos do imóvel. Gente, a casa tem 370 metros, o terreno é 450 metros quadrados, no condomínio Velas da Marina, onde você pode ter uma lancha, jet ski,
E o condomínio tem acesso à lagoa. Aqui, olha o espaço que a gente tem do vizinho. Bem distante, né? Tem uns 2,5 metros, 3 metros tranquilamente. Vamos continuar nosso tour? Eu quero te mostrar mais desse lindo imóvel. Vamos lá? Detalhe, tá? Eu não dei ênfase à nossa churrasqueira. Olha só como ela é top. Prontinha, ela é elétrica. Nós temos também uma bufeteira, uma chapa aqui do lado também, tá? Prontinho para você fazer o seu churrasco de final de ano, passar o Natal com a sua família, o Ano Novo. Aqui nessa mansão, já pensou? Existe possibilidade, chama aí. A casa está com um ótimo preço, vai vender rápido. Vale a pena vir conferir. Preço de barbada, gente. Aqui a nossa escada. Toda revestida com granito e toda iluminada, gente. E também com corrimão inox e vidro. Vamos subir então para ver as demais suítes. Vamos lá. Quero te mostrar aqui, gente. Olha a vista aqui de cima. É lindo, não é, essa casa, gente? Show, né? Então eu quero te mostrar as suítes aqui em cima. A primeira que a gente tem é essa daqui, ó. Dá uma olhada. Primeira suíte aqui de cima. A televisão tá ali. Uma porta, janela ali, que abre no botão, é automatizada. Quero te mostrar aqui agora o banheiro dessa suíte. Bacana, né, gente? Olha só os detalhes. Sabe, gente, que ela tem guarda-roupa lindo, grande. Olha só. Essa ela tem televisão. Uma porta só abrir. Tem mais duas. Segunda e a terceira. Vem comigo conhecer a segunda suíte aqui de cima. Uma bela suíte grande de casal. Essa eu já deixei aberta para você ver a sacada. Eu vou te mostrar. Olha os detalhes. Show, né? Olha o tamanho desse móvel aqui, gente. Integrado com guarda-roupa. Os nichos bem grande. Olha o tamanho das portas. Uma, duas, três portas gigantes do guarda-roupa. Se guardar bastante coisa. É uma casa para você vir morar, né? Aqui o banheiro dela. Lindo também. Olha só a vista daqui agora, ó. E aqui eu quero te mostrar, a gente tem uma sacadinha aqui que integra as duas suítes. Aqui do fundo. Deixa eu mostrar ela aqui de ponta a ponta. Esse é o condomínio Velas da Marina, tá, gente? Olha só. Que bela sacada, que bela terraço. Tudo trabalhado isso aqui, gente, ó. Com aço inox. Aqui, nossa piscina. A vista aqui de cima. Quero te mostrar agora a suíte da gurizada. A suíte do teus piá. Piá, guri, aqui no Rio Grande do Sul. É meninos, pra quem não sabe, né? Quem é de fora. Olha só que bacana essa suíte aqui. Ele fez um triliche, uma coisa meio diferenciada. Olha que top. Legal, né, gente? Aqui nós temos também guarda-roupas grandes, olha só. Uma bela suíte, linda, maravilhosa. Detalhe, tá? Lá tem a chave hotel para você apagar e desligar a luz, sem precisar levantar da cama, televisão e aqui o banheiro dessa suíte. Dá uma olhada. Duas cubas e aqui a parte do box. E agora eu quero te mostrar, vem comigo, a suíte master, que é linda, maravilhosa. Deixei por último, que, gente, é linda demais. Olha só, acabei de entrar nela, começa aqui, com esses charmes de lustre na beira da cama. Esses dois. Olha o lustre aqui em cima, gente, olha que lindo. Televisão, na frente da cama. Banheiro, com hidromassagem, com vidro virado pro quarto. Detalhe. Um closet com uma enorme penteadeira aqui. Olha só
Você deve estar perdido aqui de tanto espelho, né? Olha só que lindo. Show, né? Aí não tem como não aparecer se sou eu, tudo bom? Às vezes a gente sente vergonha, né? Mas tá acabando isso, ainda bem. Então, aqui é a nossa penteadeira, né? As mulheres que gostam de se embelezar. Na verdade, não tem mulher feia. Tem mulher que não conhece produto Jequiti. Tô brincando, gente. Toda mulher tem seu charme, tá? Aqui, eu quero te mostrar agora a banheira e a suíte, o banheiro da suíte. Olha só que lindo, gente. A casa está à venda e você pode ser o novo proprietário dela. Olha só, acabei de entrar no banheiro aqui. Olha só os detalhes. Lustrezinho ali. Outro lustre ali. Olha só que bacana. Banheiro. Aqui a banheira de hidromassagem. Vou abrir aqui para você ter uma ideia. Olha só o lixo. Olha só que banheirinha top. Linda, né? Gente, esse quarto ele tem um detalhe muito interessante. Ele tem uma sacada. Ele tem uma sacada aqui pra rua. E ela tanto abre do lado no botão automatizado, como também abre aqui, ó. Quero que você abra comigo aqui, ó. Vamos lá. Vou segurar o botão aqui então, pra cima. Ó, tô segurando aqui o botão pra cima. Ó, do lado da minha cama, eu posso estar deitado na cama e estar abrindo a janela do meu quarto. É bom, não é? É show, não é? O sol nascendo e eu posso estar abrindo aqui do lado da minha cama, gente. Posso estar abrindo ela aqui, olha só que show. Acabei de abrir, então. Agora eu quero te mostrar essa sacadinha aqui, esse terraço, na verdade, ó. Olha só que espaço bacana a gente tem aqui, ó. Final da tarde, sentar aqui, tomar aquele chimarrão, tu e tua esposa, né? Planejando as férias para outros países. Olha que detalhe legal esse granito aqui, gente. Nossa, show. Show, né? Dá pra ver a outra casa do outro lado, ó. Gente, se você gostou, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Deus abençoe seu dia. Até o próximo vídeo aí. Tchau.